dia, bom dia. Mais um vídeo aí da série Materiais de Pesca. Hoje eu vou estar falando da carretilha Brisa 11.000 GTO. Vou corrigir. Carretilha Brisa GTO 11.000 da Marina Esporte. Fala rápido sobre ela. Carretel em alumínio, chassi, corpo em grafite, manivela em alumínio, quinopla emborrachado, muito bom. Freios dela são centrífugo e magnético, tá? O centrífugo de 4 pinos, o magnético, com 27 posições, tá? Rolamento dela, questão rolamento, ela tem 10 mais 1 de esfera, tá? Sintonia fina, tá? Ela tem a relação recolhimento 7.3.1, tá? Capacidade de linha dela, até uma, deixa eu olhar aqui na caixinha, ela é uma 0,30 milímetros, cabe até 110 metros, só que eu uso uma linha mais fina, tá? Uma linha 18 milímetros, tá? 16 libras que eu uso para essa carretilha. Faço pescariazinha dela para Lagoa de Maricá, para o Rio de Guapi, e é muito bom. O conjunto que eu montei para roubá-lo, junto com a varinha STP, que tem no vídeo aí do canal, tá? E isso aí, galera, que eu tenho que falar. Mais informações eu vou deixar na descrição do vídeo. Qualquer dúvida também vocês podem perguntar, que eu vou estar tentando responder, tá? Galera, a carretilha é muito boa. Ela tem um drag de 4,5 kg, tá? Então é isso aí, galera. Quem quer comprar um materialzinho de entrada, carretilha, para aprender a pescar, tá? Brisa GTO 11.000, tá? Tem modelos 8.000, 4.000, aí vai do critério que você quer, entendeu? Creio eu que as cartilhas são 8.000 e 4.000 da Brisa, é só uma diferença da questão da capacidade de linha, tá? Carretelzinho ser um pouco menor, uma coisa, mais ou menos isso é a diferença, tá? O acabamento, a estrutura, praticamente é a mesma. Para os três modelos da Brisa GTO, tá? Que tem a 4.000, 8.000 e a 11.000. Então é isso aí, galera. Carretilha muito boazinha aí, ó. Para entrada, entendeu? Da Marina Esporte, certo? Creio que não esqueci de falar nada sobre a carretilha. A galera que me segue fielmente aí, aquele comentário, aquele like. Valeu, galera. Tamo junto.